Bom dia a todos e a todas. Sejam todos bem-vindos para esse ato pela educação da Universidade Federal do Paraná. Para dar início, convidamos o magnífico reitor da Universidade Federal do Paraná, professor Dr. Ricardo Marcelo Fonseca, que dará início a esse ato pela educação da Universidade Federal do Paraná. Bom dia a todos e a todas. Vocês não têm ideia da alegria de conseguirmos hoje reunir aqui a nossa comunidade, servidores técnicos, estudantes, mais de 100 estudantes do litoral. Coisa linda. Docentes, pesquisadores e todos aqueles que amam a universidade pública e se comprometem com o futuro do Brasil. Hoje fazemos um ato no conjunto das ações dessa semana. Como todos e todas sabem, iniciamos na segunda-feira falando com parlamentares da bancada federal, depois eu falo um tanto mais sobre isso. Terça-feira foi um dia lindo, em que os nossos estudantes, sobretudo, foram às ruas, às praças, aos terminais de ônibus, dentro dos ônibus, para mostrar o tipo da balbúrdia que se faz aqui dentro da universidade. Dentro dos projetos de extensão, de pesquisa, os grupos PET fizeram a sua parte, mostrando para a população do que é feita a matéria da Universidade Pública Brasileira e como nós temos um sentido para a sociedade brasileira de um modo geral. Quarta-feira houve um grande ato. Quinta-feira houve manifestações lindas dos nossos grupos culturais, do De Artes, no prédio histórico, em outros lugares. Lastimavelmente, o clima não ajudou, não pudemos estar na praça, mas fizemos esses registros lindos de que a universidade não é só ciência e tecnologia, ela também é cultura e arte. Para mostrar para dar aquele efeito, gente, que talvez muitos de vocês já tenham tido, de quando vem o nosso Tessera, corpo de dança, quando vem o nosso coro, quando vem a nossa orquestra, digam assim: meu Deus, que coisa linda, eu não sabia que a universidade fazia isso também. É isso que nós também quisemos demonstrar para a sociedade. E hoje fazemos esse ato, organizado junto com o conjunto dos diretores de setor, junto com o conjunto das entidades, a PUF-PR, o Sinditeste, o DCE, com outros coletivos estudantis, grupos de ex-estudantes, grupos de pós-graduandos, que começaram a se organizar de uma maneira bonita também nesse momento, para dizer para a sociedade como é trágico que ocorram esses cortes para as universidades públicas, mas para o futuro do Brasil também. Me parece, meus caros, e hoje, esse ato, logo depois da minha fala, eu vou dar voz aqui a vários atores aqui da nossa universidade para fazer as suas manifestações, mas eu acho que aquilo que chama mais atenção logo de saída é nos perguntarmos como. Nós, Universidade Federal do Paraná, que, como eu tenho dito em todas as cerimônias que eu vou, que é a alma mater da sociedade paranaense, que é aquela sem a qual o destino do Paraná, o destino da nossa cidade, hoje o destino do litoral, o destino do oeste, o destino de Jandaia do Sul, não seria o mesmo. Esse lugar, que há 107 anos tem formado cientistas, tem formado profissionais de qualidade,
tem formado professores de outros níveis da educação, tem formado cidadãos e cidadãs, como esse lugar, cujo prédio histórico é o símbolo da cidade de Curitiba, de repente, não tão de repente, ao longo dos últimos anos, mas, sobretudo, agora mais recentemente, tenha sido colocado como lugar da perversão, como lugar do desperdício, como lugar da corrupção, como lugar da balbúrdia. Gente, nós não podemos falar para nós mesmos. Nós sabemos o que é a universidade pública. A minha fala quer indicar uma tarefa que é fundamental para ganharmos aqueles que não estão dentro dos muros da universidade. Aqueles tios e tias do WhatsApp, daqueles grupos de WhatsApp que o ano passado vocês saíram porque não aguentaram mais, eles reproduzem a partir de uma orquestrada produção de vídeos e de áudios que tem circulado de maneira profissional de norte a sul. Na UFMG, acabaram de fazer um levantamento que o número de vídeos, áudios, mensagens que mostram alunos nus, consumo de cocaína em universidades, aumentou 95% nas redes depois dos cortes. O que isso nos diz? Nos diz que a nossa tarefa é a contra-informação. Nós temos que mostrar aquilo que a universidade é de fato. E, se vocês me permitem, acho que nós estamos num momento positivo para isso. Essa crise acabou colocando uma oportunidade para as universidades públicas brasileiras. Nós entramos na mídia. Quero dizer para vocês que a RPC está a favor das universidades públicas. Eu quero dizer que os grandes jornais brasileiros hoje se mostram a favor das universidades públicas, para mostrar não pesquisas ditas bizarras, drogas, orgias, mas para mostrar aquilo que de essencial fazemos dentro dos laboratórios, dentro das salas de aula, na extensão, na pesquisa e no ensino. Temos que entrar nessa guerra da informação, ou da contra-informação. E me permitam, então, nesse sentido, muito sumariamente, dizer as trincheiras principais, aonde creio que nós temos que atuar, porque são aquelas onde as fake news estão mais fortes. Em primeiro lugar, há uma evidente batalha dos números. Agora, querem deslegitimar a gravidade desses cortes, dizendo que são cortes insignificantes, que são cortes de apenas 3,5%. E vocês sabem que essa contra-informação vem de Brasília. Então, nós temos que responder com números, com dados, de maneira objetiva. E eu lhes digo esses dados. O orçamento da UFPR, em 2019, efetivamente, foi de R$1.543.808.000. Todavia, desse R$1.543.000, a folha de pagamento de ativos e de inativos importa em R$1.382.718.000. De R$1.540.000, R$1.382.000 é a folha de pagamento. Ativos, inativos, aposentados e pensionistas. Aposentados e pensionistas que se aposentaram nos anos 90, nos anos 80, nos anos 2000, importam em R$517.000. A mistificação está querendo dizer, nisso nós não mexemos. Ninguém vai ter os seus salários, servidores e técnicos, tocados. Isso não é indulgência de ninguém, caros e caras. A garantia da irredutibilidade dos vencimentos é a Constituição que nos assegura, não é o ministro da Educação. Reitores e reitoras das universidades federais não têm gestão sobre esses valores. Nas universidades estaduais paulistas é diferente. Lá, os reitores têm gestão sobre esse valor da folha de pagamento. Para nós, não. É uma despesa dita centralizada, carimbada. Não podemos mexer nela. Então, o que significa? Que nós temos que olhar para o que sobra. Aquilo que faz a universidade se mantendo viva.
aquilo que paga as nossas contas, que faz funcionar a nossa instituição. E esse valor, em 2019, é, então, de R$161.090.000. Desses R$161.090.000, houve um corte, ou, como disse o reitor Pilate da UTFPR ontem, num debate que tivemos na OAB, não foi um corte, nem um contingenciamento, houve um bloqueio de 30%. Ou podemos fazer uma matemática diferente, já que o jogo agora é mistificar os números. Desses 161, tem uma parcela significativa do PNAES, ou seja, das verbas da assistência estudantil, que é uma verba carimbada, e que o governo também enche a boca para dizer que isso não foi mexido. Como se, no restante, no orçamento descentralizado da universidade, também não tivesse muita coisa da assistência estudantil. Pois bem, se nós tiramos o dinheiro do PNAES, o montante dos cortes não é de 30%, mas de 37%, é disso que nós estamos falando. Ah, essa é uma outra das fake news, mas vocês receberam muito dinheiro e agora reitores e reitoras não sabem como justificar como é que gastam esse dinheiro. Meus caros, as universidades públicas brasileiras todas, há alguns anos, fizeram um pacto, só, desculpem, estou suando com essa luz na minha cara aqui. Obrigado. Um pacto com o próprio governo de expansão para cumprir as metas do Plano Nacional de Educação. Depois do Reúne, houve um novo pacto. A nossa universidade, na gestão anterior à minha, pactuou isso. E é isso que sustentou uma expansão no Centro de Estudos do Mar, Engenharias e Licenciaturas, a expansão do curso de Medicina em Toledo, dos cursos de engenharia e licenciatura em Jandaia do Sul e também em Palotina. As engenharias agora estão no quinto ano, o curso de medicina no quarto ano, ou seja, as universidades estão crescendo. Cada ano temos mais alunos, cada ano temos mais campi. Ano passado, inauguramos o campus de Toledo, esse ano inauguramos o campus Rebouças. Significa mais água, mais luz, postos de vigilância, postos de limpeza. Então, a universidade, na verdade, tem um movimento em que as suas despesas crescem. Isso para não dizer que, como essas despesas são de contratos e serviços, que nós pactuamos com empresas terceirizadas, vigilância, limpeza, para não falar da luz, do transporte, etc., esses contratos, eles são reajustados todos os anos, no mínimo pela inflação. Vemos, então, desde 2015, um aumento da universidade estrutural em número de alunos e, portanto, um aumento de despesas. E o orçamento da universidade? Eu vou dar os números para vocês. Esse orçamento que conta, o orçamento descentralizado. Em 2016, ele foi de R$184 milhões. Em 2017, de R$173 milhões, uma queda. Em 2018, R$161 milhões, outra queda. Em 2019, deveria manter os mesmos R$161 milhões. Só que com esses cortes ou bloqueios, chegaremos a um orçamento de R$112 milhões. Em 2016, 184, em 2019, 112. Me digam como é possível sustentar a universidade. Portanto, essa batalha dos números tem que ser enfrentada. É 30% ou 37%, e são números que inviabilizam o funcionamento da nossa instituição. A outra fake news, ou o conjunto de fake news, diz respeito à nossa suposta ineficiência. Como a esfera pública, nessa retórica, é, por excelência, ineficiente, as universidades seriam um exemplo eloquente disso. Caros e caras, eu posso lhes dizer com toda convicção que se tem um exemplo emblemático de onde o serviço público funciona melhor do que na área privada, é no âmbito das universidades. Nós carregamos nas costas a produção do conhecimento brasileiro.
como tenho dito e repetido, mais de 95% da produção da ciência, tecnologia e inovação estão nas mãos das universidades públicas, as universidades federais e as universidades estaduais brasileiras. E isso não importa entrevista com comunicadores populares que digam o inverso. Isso é o que se registra em rankings internacionais, Web of Science, ou ranking universitário da Folha, mas também, é importante dizer isso, é o que se registra nos rankings do próprio Ministério da Educação, do INEP e da avaliação que a CAPES faz das nossas pós-graduações, onde as universidades públicas têm essa centralidade incontestável. Eu tenho aqui diante de mim o querido Aldo Zarbin, que vai falar daqui a pouco, que é uma das autoridades mais importantes do nosso Brasil sobre o grafeno. Então, não vou falar tanto do grafeno, deixar para ele. Estou aprendendo sobre o grafeno, que, de repente, o grafeno entrou também no mapa, não é, Aldo? Mas para dizer o seguinte, que de toda a produção científica sobre o grafeno, no Brasil, a Mackenzie, que seria apontada como a cúspide da produção científica nacional, responde por 3,5%. E de toda a produção do grafeno, produção científica sobre o grafeno no Brasil, 95% está nas universidades públicas brasileiras, estaduais e federais. E o professor Aldo ainda me relembra o seguinte, daqueles 3,5% do Mackenzie, boa parte é em coautoria com pesquisadores de universidades públicas. Aliás, a grande autoridade na Mackenzie sobre grafeno, sabe onde fez a sua graduação, o seu mestrado e o seu doutorado? E o seu pós-doutorado? Na UFPR. Se fala, a terceira das fake news, que nós não mostramos as nossas contas, que não temos transparência. Desculpe, isso só pode ser chamado de ignorância ou má-fé. As instituições universitárias, como todas as instituições públicas, são juridicamente obrigadas a terem as suas contas expostas na rede de maneira transparente. É o que manda a Constituição Federal, artigo 5º, inciso 33, é o que manda a lei da transparência, a lei 12.527, é o que determina o decreto da transparência ativa dos órgãos públicos. E quero dizer que a UFPR foi uma das primeiras instituições de ensino do Brasil a colocar todas as suas contas na internet já há algum tempo. Se alguém quiser saber sobre qualquer contrato que a UFPR faz, ou sobre os seus números, se é 30 ou 3,5, basta entrar na rede, basta entrar na internet, nos portais da PRA ou da PROPLAN, onde tudo isso está colocado de uma maneira absolutamente cristalina e límpida. Não existe empresa no nosso país que sofra uma fiscalização e um controle tão intenso, contínuo e severo quanto as universidades federais brasileiras. No Hospital de Clínicas, existe uma sala destinada a uma equipe permanente da Controladoria Geral da União. Passamos metade do nosso tempo como gestores, os diretores de setor sabem disso, respondendo a auditorias e diligências da Controladoria Geral da União, ou do Tribunal de Contas da União, ou do Ministério Público Federal. É falso que nós não somos socialmente controlados. Bom, podemos melhorar, podemos evoluir, podemos aperfeiçoar? Claro! Como toda empresa privada e como todo órgão público, vivemos num mundo real de pessoas de carne e osso, e que não tomem, no nosso caso, a exceção pela regra, porque nós somos uma instituição séria, uma instituição que produz conhecimento, uma instituição que trabalha, e não uma instituição do desperdício e da opacidade. Outra das mistificações diz respeito à oposição que tem sido feita entre a educação infantil e a educação básica e o ensino superior. Buscando, percebam, colocar as universidades como inimigas da educação básica ou da educação infantil.
um professor do ensino superior, ou um aluno do curso das universidades públicas, equivaleriam a 30 crianças em creches. Para além desses números estarem efetivamente errados, aliás, esses números sobre os custos do aluno das universidades públicas, eles têm sido também bastante mistificados, é importante a gente relembrar o óbvio. Creche não faz inovação tecnológica. Creche não estuda o grafeno, não estuda o Asus Pirillum, não faz projetos de extensão e projetos de pesquisa. O que eu quero dizer? O ensino básico e o ensino fundamental são cruciais, fundamentais, prioritários, evidente. Agora, é um grande equívoco opor as duas esferas e dizer que o aumento do investimento num tem que ser feito às custas do orçamento do outro. A educação, como um todo, tem que ser vista de um modo articulado, complementar, e os investimentos da educação têm que ser feitos de maneira global. E não vamos nos esquecer que é, sobretudo, nas universidades, nas nossas licenciaturas, que nós formamos os professores da educação básica e da educação infantil. Se diz ainda que as universidades têm que ser alteradas nas suas formas de financiamento porque nós servimos à elite. Aqui, de novo, basta não brigar com os números. Num levantamento feito pela própria Andifes para o ano de 2018, ficou evidenciado que 70,2% dos estudantes das universidades federais brasileiras são estudantes de baixa renda, com uma renda per capita abaixo de 1,5 salário mínimo. Aonde que isso é a universidade da elite? A nossa universidade tem a cara do povo brasileiro cada vez mais, e é assim que ela tem que ser. E é assim que temos que continuar a ser. Mas, ora, temos uma crise econômica. Vocês, universidades, não querem fazer a sua parte? Fazemos. Mas seria bom que fôssemos chamados para conversar antes. Nenhum reitor, antes desses cortes, foi chamado para o diálogo. E, tal como num orçamento doméstico, o orçamento público competente, nos seus contingenciamentos e nos seus ajustes, tem que estabelecer linhas de prioridade. Na segunda-feira, quando estiveram os parlamentares, o senador Oriovisto Guimarães falava da dívida pública brasileira, grave, de mais de 6 trilhões de reais. O senador Álvaro Dias, para mostrar que existem outros problemas que devem ser atacados, dizia que em desonerações que são feitas para as empresas, nós desperdiçamos no Brasil por ano 310 bilhões de reais. Vocês sabem que o nosso orçamento da União é de 3 bilhões cento e oitenta e tantos, perdão, 3 trilhões 180 e tantos bilhões de reais. Vocês sabem o que está representando para o orçamento esses cortes lineares de norte a sul do Brasil para o nosso orçamento? 1 bilhão e 700 milhões. Esses são os dados do próprio governo. Tem 310 bilhões que os empresários poderiam estar contribuindo se não fossem desonerados. De um orçamento de 3 trilhões, o ônus de 1 bilhão e 700 que inviabilizam a universidade tem que recair sobre as universidades públicas e os institutos federais. Qualquer estabelecimento de prioridades demonstraria o contrário, porque, já que o ministro da Educação faz permanentemente metáforas com a economia doméstica, eu me permito também fazer uma. Na hora que uma família tem o seu orçamento apertado, o colégio que ele paga para o filho, os livros que ele paga para o filho, assim como os remédios, são a última coisa que ele corta, e não a primeira.
Como disse no início, eu tenho visto que esse movimento tem ampliado. Gente, a gente tem que sair da bolha. Os três senadores paranaenses, antes até de virem aqui na UFPR, já tinham feito manifestações contra os cortes e solidárias com as universidades. O conjunto da bancada federal do Paraná, que não é exatamente uma bancada comunista, se pronunciou contra os cortes e a favor da universidade. A Câmara Municipal de Curitiba, o professor Marcos Ferraz esteve lá comigo na segunda-feira com o professor Fernando Mesadre, fez duas moções de apoio às nossas universidades. Estarei segunda-feira na Assembleia Legislativa do Estado, que se encaminha para fazer moções de apoio. A OAB, Conselho Federal, montou uma comissão em defesa da autonomia das universidades, a qual eu pertenço, que tem trabalhado muito positivamente nesse sentido. Ontem estive com o reitor Pilate da UTFPR na seccional da OAB aqui, que também já sufragou apoio. O Ministério Público Estadual do Paraná, já há semanas, colocou o seu apoio. O Ministério Público Federal, e esses são agentes importantes, porque eles podem manejar ações constitucionais, fazer alguma coisa a nosso favor, está se mobilizando nesse sentido. Quero lhes dizer que o Instituto Democracia e Liberdade, que congrega forças empresariais liberais da nossa cidade e do nosso Estado, depois de receber uma visita minha e da Graciela Bolzon, se posicionou contra os cortes. A mídia tem se posicionado contra os cortes. Temos que furar essa bolha. O que lhes peço? Voltem para aquele grupo de WhatsApp do condomínio e da família que vocês saíram. Entrem nas redes da nossa Universidade Federal do Paraná, que tem postado aquilo que postamos ao longo dos últimos anos, como aqueles milagres cotidianos que fazemos, aquelas coisas lindas, essa balbúrdia linda que nós fazemos, repercutam, coloquem, compartilhem, bombardeiem. A causa da universidade pública brasileira, a causa das universidades federais, isso é necessário mostrar, não é uma causa corporativa, não é uma causa de professores técnicos e estudantes, não é uma causa de quem vive da educação, é uma causa suprapartidária, é uma causa sem cor, é uma causa pelo Brasil, é uma causa pelo nosso futuro. É necessário a gente demonstrar, e com isso eu encerro essa minha fala, é necessário a gente demonstrar que sem as universidades públicas brasileiras não construiremos pontes para o futuro. Teremos um intervalo geracional que não recuperaremos mais. Teremos perdas que serão lamentadas na nossa competitividade, inclusive do ponto de vista do desenvolvimento econômico, mas aí não terá volta. É necessário, nesse momento, porque esse definitivamente não é o tempo de ficar parado, de se mexer, de mostrar, e de mostrar dessa maneira construtiva aquilo que de boa balbúrdia fazem as universidades públicas. Obrigado, gente. Obrigado, gente. E como universidade é também arte e cultura, antes de passar a palavra aqui para os nossos queridos professores, técnicos e estudantes que farão intervenções, eu queria chamar um aluno da UFPR, o Vinícius, para ler o poema que ele compôs essa semana.
que eu achei que vocês precisavam ouvir. Vinícius. Vou ler então o poema. Primeiro, agradecer o convite de estar aqui, né? É muito bom estar na luta. E o poema fala sobre isso. Vou começar a falar. Ele não tem título, mas começa assim. Luto é verbo, presente do indicativo. Luta é indicativo do futuro. Um novo presente é possível. Luto pelo luto e pela luta que substancia o verbo. Tanta ciência, mas tão pouca ciência. Tudo pela eficiência. Teoria não é só teorema, agrotóxico em solo fértil. No Brasil, a crise da educação não é crise, é projétil. Obrigado. Eu queria chamar aqui para fazer a sua manifestação o presidente da Associação dos Professores, o nosso sindicato docente, o professor Paulo Vieira Neto. Como a gente estava aqui discutindo poesia, porque eles odeiam poesia, e essa é a nossa praia, eu me lembro aqui de um poeta latino que dizia o seguinte, ele dizia, quando os nossos dias são ensolarados, nós contamos muitos amigos, mas quando para nós chove, nós ficamos sozinhos. Eu acho que nós estamos aqui hoje provando o contrário disso. Quando eu olho para essa plateia enorme, e vejo todos esses amigos, eu quero dizer exatamente o contrário do que dizia o poeta latino. Eu quero dizer que nos tempos difíceis é que nós sabemos quem são os nossos amigos. E nós que estamos aqui, nós as associações, nós os representantes dos técnicos, dos alunos e dos professores, nós somos os amigos da universidade. E nós estamos em guerra, em guerra. A instituição como tal, a UFPR, que pertence ao Estado e que é governada, ela tem seus limites. Nós, associações, não temos os mesmos limites. Nós passamos dos limites e nós existimos para passar dos limites. E é isso que nós vamos fazer daqui para frente. Nós vamos, todo dia, lutar nessa guerra que está sendo lançada contra nós. Essa guerra truculenta, essa guerra insana, essa guerra absolutamente antidemocrática, que elegeu como inimigo a inteligência, que elegeu como inimigo a poesia, que elegeu como inimigo a cultura. Como é que nós vamos fazer isso? Nós vamos opor a truculência à inteligência. Nós vamos opor a insanidade, a persistência e o método. E nós vamos, daqui para frente, responder a todas as ações desse governo que vem contra nós de uma forma extremamente agressiva. Vocês devem ter lido e devem estar tão indignados quanto eu estou aqui em cima, aquele decreto que acabou de ser lançado. Vocês devem ter percebido o perigo ditatorial, o escândalo que é esse decreto que foi lançado. Esse decreto por meio do qual forças estranhas à nossa democracia, forças estranhas ao nosso modo de vida, querem interferir no funcionamento interno da universidade. A resposta a isso é uma declaração de guerra que eu faço junto com vocês. E eu gostaria de ouvir junto com vocês esse grito de guerra que nós lançamos agora. Esse grito de guerra contra essa gente que pensa que vai passar por cima da universidade. Se algum de vocês ficar preocupado com isso, eu quero lembrar vocês do seguinte, eu estou aqui há 25 anos, eu já vi várias crises, eu já vi várias tentativas de passar por cima de nós. E em todas elas, o final foi sempre um fracasso. Nós estamos aqui até hoje e nós vamos continuar aqui. E o que eu vou dizer para vocês brevemente, e já saio daqui para passar a palavra para os meus amigos, é o seguinte, contem com a nossa amizade, contem com a nossa luta, porque nós vamos incansavelmente responder a todas as provocações que esse povo faz contra nós. Nós vamos mostrar para eles o que é democracia, nós vamos mostrar para eles o que é método, nós vamos mostrar para eles o que é persistência e o que é inteligência. E é isso que é a nossa função como associação. Muito obrigado. Obrigado, professor Paulo. Eu queria chamar o dirigente
presidente do nosso Sindicato dos Servidores Técnicos e Administrativos, para fazer uso da palavra, o servidor Daniel Mittelbach. Bom dia, já quase boa tarde a todos. Seguindo na mesma linha do professor Paulinho, também contrariando o poeta Cazuza, nós entendemos que esse momento não é o momento de pedirmos piedade para essa gente careta e covarde. É o momento de nós irmos à guerra. A universidade é um espaço que sempre foi atacada, desde sempre, desde os seus primórdios. Atacada pela ignorância, atacada pelo obscurantismo, por ser o espaço da construção do saber, por ser o espaço da construção de conhecimentos, conhecimentos esses que colocam à prova o poder de mando daqueles que acham que sabem de alguma coisa. E é por isso que esse ato de hoje é tão importante. É importante porque nós precisamos de espaços como esse. Para além dos atos, nós precisamos estar aqui constantemente, como comunidade, como técnicos, como docentes, como estudantes, discutindo os rumos das nossas universidades, em especial os rumos desta nossa querida UFPR. Precisamos de espaços como esse, de assembleias comunitárias que reúnam as nossas categorias nos mais diversos campi, porque a universidade está sob ataque e continuará estando sob ataque. A nossa unidade, neste momento, é o que, de fato, pode fazer resistência a esse ataque. Temos problemas dentro da universidade? É claro que nós temos. Todos nós sabemos disso. Temos problemas, muitas vezes, nas nossas relações de trabalho, temos problemas, mas é isso que nós vamos caminhando e construindo, como vemos fazendo há anos, há décadas, e que, nesse momento, nós precisamos deixar um pouco de lado e olhar para o inimigo maior e para os ataques que nós estamos sofrendo. Porque, sem a unidade da nossa comunidade acadêmica, a unidade construída entre os docentes, os técnicos administrativos e os estudantes, com a comunidade externa assistida pela UFPR, nós não seremos capazes de enfrentar esses ataques. É importante que se diga, como já foi pontuado aqui pelo nosso reitor, pelo professor Ricardo Marcelo, que o ódio dessa gente não é única e exclusivamente pela produção do conhecimento aqui dentro. O ódio dessa gente vem também pelo fato de, na última década e meia, as universidades desse país terem se pintado com a cara do povo, das universidades terem aberto as suas portas para negros e negras, para estudantes pobres e para tantas outras populações que sempre tiveram seu acesso negado a esse espaço. É por isso que elas estão sendo atacadas. É por isso que, quando o professor Ricardo Marcelo diz que, na metáfora do orçamento doméstico, nós precisamos estabelecer prioridades, essa conta não fecha, essa conta não bate. Porque, enquanto nós temos aqui, hoje, quase menos de 6% do orçamento federal dedicado a toda a educação do país, nós temos praticamente metade do orçamento dedicado para pagar juro para banqueiro continuar lucrando com a Receita Nacional. Na metáfora do orçamento doméstico, é como se é o pai e a mãe de família, na hora de tomar essa decisão, além de decidir cortar os livros, de decidir cortar os remédios dos seus filhos, decidissem fazer isso para continuar gastando metade do orçamento para pagar uma conta de juros de cartão de crédito que já foi paga há muito tempo. E é isso que nós não podemos aceitar, e é isso que nós precisamos mostrar para a universidade.
tivemos um movimento belíssimo nessa última quarta-feira, um movimento da greve da educação que unificou as universidades com o ensino básico, com a educação estadual, com a educação municipal, de norte a sul desse país, dizendo em uníssono a esse governo: na educação ninguém bota a mão. E é esse recado que nós precisamos fortalecer e que nós precisamos continuar mobilizando, porque o projeto de ataque retiradas de direitos desse governo continua. A educação é um dos alvos, mas nós temos aí para frente o ataque com a reforma da Previdência, que está vindo para questionar, como foi muito bem colocado, essa parte do orçamento que dizem que não pode mexer, essa parte que nos é direito, que nós temos garantido pela Constituição, mas que estão fazendo o trabalho de tentar convencer a sociedade de que nós ganhamos demais, de que as nossas aposentadorias são tão altas, de que nós somos um bando de pessoas privilegiadas. E isso é mentira. Isso a universidade precisa mostrar para a população que é mentira e fortalecer com isso o processo de mobilização social, de acúmulo de forças, para que, de fato, até o dia 14 de junho, a gente crie ânimo e força para ir para a rua novamente e para barrar, de uma vez por todas, esse projeto nefasto da reforma da Previdência. E é com isso que nós contamos nesse momento, com a unidade de toda a comunidade, para defender a educação, para defender a nossa universidade e para defender, sobretudo, um projeto de desenvolvimento da nossa sociedade contra os ataques ao Estado de Direito que estão sendo feitos à torta e à direita por esse governo. Obrigado. Obrigado, Daniel. Eu queria chamar o representante do DCE e dos estudantes de graduação da universidade, o acadêmico Renan Gardoni. Bom dia. Eu tenho uma foto de criança fazendo pose ali do lado das colunas da Santos Andrade. E olhar para essa foto hoje me enche de alegria. Isso porque ela me faz perceber que, graças às políticas de inclusão e graças às políticas de assistência estudantil, aquela criança e muitas outras hoje podem chamar esse monumento do Paraná, que é a Universidade Federal do Paraná, de casa. E essa universidade, que podemos chamar de casa, é um símbolo da sociedade paranaense, não tanto pela arquitetura monumental do prédio histórico, mas pela alma que ela incorpora, traduzindo a inovação, a cultura e a cidadania que a universidade, em todos os seus campi, promove há mais de 100 anos. E é essa alma que vem sendo atacada nos últimos tempos. E nós, estudantes, temos sido um dos alvos dessa cruzada da ignorância contra o conhecimento. Nos dedicamos, na graduação e na pós-graduação, à pesquisa, a uma formação de qualidade, à extensão, aos grupos PET e aos grupos artísticos da UFPR, mas nos resumem à expressão balbúrdia ou nos taxam de idiotas úteis. Os cortes, agora anunciados pelo governo federal, vêm como ápice desses ataques e atingem justamente a alma da universidade, impedindo a continuidade de seu funcionamento. Por isso, o DCE convoca a comunidade discente a continuar levando a alma da Universidade Federal do Paraná às ruas, mostrando que nós, estudantes, ao lado de servidores e professores, produzimos o futuro na sociedade, que somos linha de frente da inovação, da cultura e da cidadania. Obrigado. Agora, eu gostaria de chamar as baterias para mostrar um pouco dessa alma e dessa potência da universidade. Obrigado.
Gente, a bateria está se preparando, ela vai fazer logo na sequência, Renan. Eu quero dizer a todos e todas o seguinte: a universidade está sendo atacada agora. A universidade pública brasileira está sendo atacada agora. A gente quer chamar as baterias por uma razão: porque elas são uma face da nossa vida estudantil, que é tão rica, tão bonita, tão representativa do nosso corpo estudantil, e eu acho que nada melhor do que ela estar aqui colocada. Com isso, eu quero dizer o seguinte: é hora, caros e caras, da gente deixar para essa luta toda a diferença de lado. Hoje, o nosso foco é salvar a universidade pública. As outras brigas a gente deixa para depois. Eu quero chamar a representante dos estudantes da pós-graduação, mestrado e doutorado, Johnny Aguiar, por favor. Bom dia a todos e todas. Inicialmente, nós, pós-graduandos dos quase 50 programas de pós-graduação, agradecem à reitoria pela oportunidade da fala. A ciência brasileira vem sofrendo desmontes há muitos anos. Contudo, o recente corte de 2,13 bilhões de reais promovidos pelo Decreto 9.741, ameaça inviabilizar a continuidade de pesquisas extremamente importantes. Além de inviabilizar a continuidade do pagamento das bolsas daqueles que se dedicam majoritária e exclusivamente à atividade de produção científica. Nós, doutorandos e mestrandos, dessa instituição e do Brasil todo. Atualmente, já houve o corte de bolsas que seriam destinadas aos novos pós-graduandos. E quem já possui a sua bolsa paga pelas agências CAPES ou CNPq, atualmente, vive sob o risco iminente de ter o seu pagamento interrompido até o final do ano, podendo deixar desta forma na rua e sem amparo milhares de pesquisadores que chegaram até mesmo a abdicar do seu trabalho para se dedicarem integralmente à ciência. Situação pior ainda se encontram os pesquisadores da área de humanas, que vêm sofrendo uma forte retaliação e desvalorização por parte do atual governo, onde, além do corte promovido através do decreto, ainda sofrem com a ameaça de cortes específicos para os seus departamentos e até mesmo a sua extinção. Meus caros, quando um país tenta limitar a criação e desenvolvimento do conhecimento, quando ele tenta calar a filosofia ou sociologia, o que ele faz na prática é a castração intelectual de um povo. Ele fomenta a ditadura e acorrenta ainda mais a população fragilizada à pobreza. Nós, cientistas, que buscamos, através de nossas pesquisas, melhorar a qualidade de vida da população, contribuir com o desenvolvimento econômico, tecnológico do país e preservação do meio ambiente, fomos recentemente atacados pelo atual presidente por lutar contra os absurdos cortes na educação e ciência e chamados de idiotas úteis e de massa de manobra. As universidades brasileiras, e nela incluímos a nossa amada UFPR, ocupa lugar de destaque internacional graças às suas pesquisas. E são estas pesquisas que fomentam o avanço tecnológico e o crescimento do país. Senhor presidente, diante disto, permita-nos dizer o que estes idiotas úteis
tem feito pelo país, pela vida de cada cidadão, inclusive a sua e de sua família. Somos os responsáveis por 95% da ciência produzida pelo país, compondo, deste modo, a expressiva massa de cientistas brasileiros. Somos nós que, dentro das universidades públicas, desenvolvemos pesquisas sobre educação, computação, vacinas, sobre questões sociais, tratamentos para câncer e outras doenças, compostos para tratamentos de HIV, melhoramento genético, tratamento para doenças crônicas, medicamentos neurológicos, tecnologias para melhorar o tratamento da água, satélites, dentre outras de igual importância e peso. Estes foram alguns poucos exemplos das milhares de pesquisas realizadas no país pelos ditos idiotas úteis. Convido a vir até uma universidade pública para que debata não sobre 7x8 ou sobre a fórmula da água, mas para que veja o quanto nossas pesquisas contribuem para o desenvolvimento deste país. E a todos, colegas, pesquisadores, aqueles que deixaram as suas casas, que atravessaram um oceano, aqueles que não passam natais junto com suas famílias, aqueles que trabalham em situações deploráveis dentro dos seus laboratórios, convido a todos que não desistam, que permaneçamos firmes e determinados a lutar e defender as universidades públicas e a ciência brasileira. A comunidade externa, que também terá a sua vida afetada com a morte da ciência, pedimos que se some a nós nessa luta. Somos a resistência. Ele não! Obrigada a todos. Eu queria chamar nossa bravíssima bateria para um interlúdio, um pequeno interlúdio. Vamos lá. Boa tarde, pessoal. Queria desculpar a saída do pessoal, que eles acabaram entrando aqui para o estágio, mas vou pedir ajuda do pessoal do litoral para puxar aquele canto que eles chegaram cantando para a gente acompanhar. Essa luta é das baterias, é dos estudantes, todos os estudantes,
é de todos os servidores técnicos, é de todos os docentes e é de todos os dirigentes também. Eu queria dar voz aqui para algumas das nossas dirigentes, diretoras de setor. Em primeiro lugar, a professora Lígia Negri, do setor de Ciências Humanas. Só emendando o seguinte, Lígia, enquanto você sobe, e talvez isso seja justificativa de uma das vozes das direções ser dela. Acho que nunca precisamos tanto das humanidades como nesse momento em que vivemos, de tolerância, de valorização da memória, da pluralidade, de entendimento, de psicologia. Então, a diretora das Ciências Humanas falar aqui tem esse significado especial. Querida Lígia, por favor. Obrigada. Estamos quase assim no que seria a hora do brunch, né? Porque já é meio depois do almoço. Estamos falando aqui para uma comunidade que é praticamente a comunidade interna. Então, na verdade, eu não vou repetir, vou sim, né? Mas não vou repetir o óbvio, que é preciso defender a educação. Isso é claro para todos nós que aqui estamos. Me parece que é claro para a sociedade brasileira que, no dia de ontem, em 250 cidades do país, em 26 estados, se manifestou. E olha que é uma minoria bem majoritária essa, o que me parece. Então, eu quero fazer um brevíssimo histórico sobre o que são as universidades, para a gente ter a noção do nosso trágico local de luta. A primeira universidade reconhecida como a universidade mais antiga do mundo é a Universidade de Bolonha, na Itália, que é de 1088. Portanto, ela tem só uns 800... Eu fiz a conta, mas eu não vou ficar me prendendo a isso. Uns 864 anos a mais do que a nossa Universidade Federal do Paraná. Então, eles estão 860 anos na frente da mais antiga universidade brasileira. Para sair do espectro do eurocentrismo, se a gente quiser, e considerarmos o ensino público de altos estudos, digamos, a primeira academia a ser considerada é a Academia de Platão, em 387 a.C., em Atenas, né, em que se discutia, claro, aquela versão daquele momento, mas filosofia, gramática, linguagem e matemática. Para sair da Grécia e da península grega ali, a primeira universidade do norte da África, no Marrocos, é de 859, na verdade, não é uma universidade no sentido moderno, mas é uma escola de estudos superiores sobre ciências naturais, Edivaldo, meus colegas da Biológicas aqui, fundada por uma mulher em 890 d.C. Fátima, eu vou dizer o nome porque mulheres a gente tem que lembrar, Fátima Al-Farid. Então, e a primeira universidade das Américas é a Universidade do Peru, fundada em 1555, 50 anos praticamente depois do descobrimento do Brasil. A nossa primeira universidade, tem uma querela aí, né? Cada um quer ser a primeira. Nós consideramos que a nossa é a primeira por conta da diversidade e pela continuidade. Eu vejo que Manaus, a Universidade do Amazonas, está pleiteando isso, enfim. Mas a nossa é de 1912, né? Portanto, a universidade, como universidade, conjunto de conhecimentos, escolas de produção do conhecimento e de pesquisa, como seria Universitas Magistrorum et Scholarium, vou citar um latim para dar um impacto, né? Essa universidade brasileira, né, ela é organizada 824 anos depois da primeira europeia, e 361 anos depois da primeira universidade americana. Portanto, as nossas elites no Brasil nunca estiveram preocupadas com a formação da cidadania
e das universidades, porque as elites podiam mandar seus filhos estudar na Europa e, portanto, não precisavam se preocupar com a reles população que somos nós. Bom, feito esse histórico, né, eu quero mostrar a preocupação de dirigentes de vários países em relação às universidades, em relação às humanidades. As ciências humanas, as humanidades na Universidade Federal do Paraná completaram, no ano passado, 80 anos. Para uma universidade de 106, nós somos bastante longevos. Mas a universidade brasileira é um bebê frente às universidades mundiais. E eu vou citar três pensadores, enfim, três políticos ou três pesquisadores, dois presidentes e um presidente de uma associação, a CAPES, alemã. Um é o presidente do Peru, que, na comemoração da universidade, dos 464 anos da Universidade do Peru, a Universidade Nacional San Marco, disse exatamente o seguinte: um ambiente tão plural e diversificado, razão de ser da universidade, com a qual contribuímos com a criação do conhecimento e a construção de profissionais e dotados de imaginação criadora, deve ser respeitada. O outro foi o presidente da Irlanda, há poucos dias, a propósito da entrega do prêmio a jovens filósofos, graças ao professor Eduardo Barra, que me passou a notícia, disse que a Irlanda deve... O nome do presidente, para que fique gravado, é Michael Higgins. Ele disse: a Irlanda deve lutar uma luta contra a reestruturação do sistema educacional sob a perspectiva de que devemos existir para sermos úteis. E ele diz aos jovens filósofos premiados: vocês não existem apenas para serem úteis. A propósito da inutilidade, ou da idiotice e da inutilidade. E o terceiro, a terceira referência que eu gostaria de mencionar é o presidente da CAPES, que não é a CAPES, enfim, né, é a Associação de Pesquisa da Alemanha, numa visita que fez ao Brasil e numa entrevista que deu à Deutsche Welle, né? Eu estou aqui agora, perdi o nome dele, porque eu perdi uma das páginas, está certo? Mas tudo bem. É Peter, eu não sei se vou conseguir lembrar o sobrenome inteiro, depois eu me retifico. Ele diz o seguinte, a pergunta é: a Alemanha é um dos países do mundo que mais investe em pesquisa. Qual o impacto de investimento na economia do país? E ele diz: a pesquisa é de importância extrema, não só para a sociedade como um todo, mas especialmente para a economia. E, a propósito da pergunta de investimentos seguem também para as ciências humanas, estamos vendo no Brasil um questionamento sobre a importância dessa área do conhecimento. Ele diz: eu ouvi sobre esse debate, estou convencido sobre a importância das humanidades, não apenas porque venho dessa área, mas as ciências humanas têm um papel fundamental no desenvolvimento de uma sociedade moderna. É impossível pensar no desenvolvimento de uma sociedade sem as ciências humanas. E, secundando o Peter... Bom, tem um Schreiber lá no final. Né, ele vai dizer... nós temos a Martha Nussbaum, que é uma filósofa americana, e diz por que as democracias precisam das humanidades. Eu quero exortar aqui o papel desta universidade, claro, na formação da ciência e tecnologia e da sociedade, do desenvolvimento da sociedade brasileira e da consolidação da democracia e das condições sociais, mas quero mencionar duas questões. Eu citei essa filósofa americana para dizer da importância das humanidades na construção de uma sociedade igualitária, solidária e democrática. E quero citar um outro nome bastante conhecido de todos, que é o filósofo italiano, bom, semiólogo, se vocês quiserem, Umberto Eco, que disse o seguinte: se a sociologia for convidada a ir a uma boate de striptease,
ela certamente olhará não para o palco, mas para a plateia. O papel da sociologia é avaliar essa plateia, essa sociedade. As ciências humanas, aqui, na Universidade Federal do Paraná, dos 28 mil estudantes de graduação, é responsável por 2.200 na graduação. E dos aproximadamente 6 mil alunos de pós-graduação, professor Francisco, me corrija se eu estiver errado, 1.800 estão nas ciências humanas, além dos nossos profs, que temos 3. Então, quero dizer, eu vou pedir para a Ana botar um slide, porque, me perdoem, eu sou da área de letras, eu sou professora de linguística, mas eu fiz lógica, matemática para linguistas e uma série de coisas. Então, quero fazer só um reparo aqui, que já foi muito mencionado, mas é contingenciamento ou corte. Eu não vou fazer a discussão mais fácil para mim, que seria a discussão semântica desses termos. Se é contingenciamento, se é corte, se é retenção ou se é rapina, que é o que eu acredito. Regra de três. Como aqui já foi mencionado, o presidente disse que nos últimos 3 anos só morro abaixo na nos estudantes. Eu acho que é culpa do Temer, não é por nada. 3 anos, eu acho que é com ele. De qualquer forma, ele disse que os estudantes não sabem fazer 7 vezes 8, não sabem a fórmula da água e não sabem fazer regra de 3. Então, eu me inspirei aqui numa planilha, num PowerPoint, que foi muito famoso uns 2 anos. Então, eu resolvi dizer e mostrar regra de 3 ou quer que eu desenhe. Por favor, a outra lâmina. São só 3, viu, gente? Bem rapidinho. Então, o corte efetuado no dia 2 de maio, na Universidade Federal do Paraná. Fiquei só com essa. Então, é uma regrinha de 3 básica, gente. Aquela simples, nem é complexa, porque são só, né, duas comparações. O corte da Universidade Federal do Paraná foi 48 milhões. Num orçamento, aspas, disponível, porque eu nem considerei o PNAES. Eu deixei o PNAES lá dentro, mas a gente não pode mexer. Se pusesse o 112 ali embaixo, dava outra conta, sim. Então, se 161 milhões é 100%, quanto será 48 milhões? Essa é a pergunta. Por favor, a outra lâmina. Eu sou professora, né, gente? Tá bom, de letras. Então, aqui tem outra continha básica. O ministro da Educação disse o seguinte: o corte foi de 3,5% sobre 100. Então, 3,5%. Então, se o nosso montante de 100% para o gasto era 161 milhões, quanto será o corte? Né? Porque esse é o nosso X agora. Então, agora, a planilha final, por favor. Então, se o nosso corte efetuado foi de 48 milhões, o X da primeira equação, lá da regra de 3 básica, é 30%. Se é 3,5%, como diz o ministro, truco aceito, porque prefiro 480 mil de corte do que 48 milhões. É mais fácil de cortar, ainda que a gente não sobreviva com esse corte também. Então, é só como gostaríamos de demonstrar, porque isso é a fórmula que a gente acaba sempre na demonstração do teorema. Eu vou só finalizar para mencionar alguns ilustres do meu setor. Então, quero dizer sim, eu digo sim, como disse Caetano Galindo, na tradução brilhante que fez do Ulisses, do James Joyce. O Caetano Galindo é premiado com 2 prêmios Jabuti, com o prêmio APCA de tradução. O professor Guilherme tem... Nós temos cientistas políticos com plataformas extremamente competentes de monitoramento dos movimentos sociais. Sim, as ciências humanas são importantes. Sim, eu digo sim para a educação. Sim, eu digo sim para a resistência. Sim, colegas estudantes, colegas servidores técnicos, colegas professores,
Sim, mantemos a nossa resistência. Nós mantemos a educação pública no Brasil, que é a única forma de garantia de soberania, de autonomia de uma nação. Muito obrigada. Obrigado, Lígia querida. Eu quero registrar e agradecer tanto a presença aqui das nossas tradutoras de Libras, a Maria e a Priscila, que mostram que a universidade, além de tudo isso, também é inclusão. Quero chamar a querida Vera Caran de Chueire, diretora do setor de Ciências Jurídicas, para fazer a sua manifestação. É quase tarde, então, boa tarde a todas e todos. Eu também vou falar do lugar, do meu lugar de fala, que é do impacto desse bloqueio do ponto de vista jurídico, mas não só, obviamente, né? Esse corte ou esse bloqueio de 30%, mas que objetivamente significa mais do que 30%, como os reitores têm demonstrado, dos recursos das universidades e que foi imposto pelo Ministério da Educação às instituições federais de ensino superior, é inconstitucional. É inconstitucional porque fere o princípio da separação de poderes, porque fere o princípio da autonomia universitária em sua tríplice vertente, didático-científica, administrativa e de gestão financeira e patrimonial, na medida em que recai sobre as ações orçamentárias específicas, sobretudo nas despesas de investimento e custeio. Esse bloqueio nos inviabiliza, isto é, inviabiliza gerações futuras de brasileiros e brasileiras das mais diversas áreas profissionais. Inviabilizará o desenvolvimento das ciências, da tecnologia, da inovação, das artes e da cultura. Inviabilizará o pensamento, inviabilizará, inclusive, como tem sido dito e reiterado, a formação daqueles e daquelas que, egressos das licenciaturas das universidades públicas, são os que formam os quadros dos professores e professoras das escolas do ensino fundamental e médio do país. Os cortes, como eu disse há pouco, excedem 30% e chegam a percentuais altíssimos, como, por exemplo, os 48,62% na Universidade Federal de Grande Dourados, os 52,04% na Federal do Mato Grosso do Sul, ou os 53,96% na Universidade Federal do Sul da Bahia. Fato é, esse é bastante relevante desse ponto de vista jurídico, que um ato normativo pensado para um certo contingenciamento de recursos pelo Ministério da Educação não pode ser outra coisa como essa tragédia anunciada. Ainda, a Constituição reservou
ao legislativo a matéria orçamentária. Não por acaso compete a essa esfera do poder, ao legislativo, editar os planos plurianuais, a lei de diretrizes orçamentárias e a lei anual, além de supervisionar e orientar a execução na área. Não parece razoável que o executivo altere as escolhas do legislativo ao seu bel prazer. O artigo 167, inciso 6 da Constituição, veda a transposição, o remanejamento ou a transferência de recursos de uma categoria de programação para outra ou de um órgão para outro sem prévia autorização legislativa. Se o legislativo já definiu as alocações dos recursos, a manutenção dessas escolhas depende exatamente de que o percentual de limitação de empenho seja o mesmo no âmbito de todo o Ministério da Educação. Do contrário, estará o Executivo alterando as definições do Legislativo no que diz respeito à distribuição da receita, então prevista, pois, ao distribuir de maneira diferente entre as instituições de ensino, o percentual de limite de empenho e de movimentação financeira, o ministro da Educação estará substituindo, ainda que indiretamente, as escolhas legislativas e, assim, criando distorções significativas na lei orçamentária anual. A medida também ataca a autonomia universitária, como já foi dito aqui pelo nosso reitor. A medida ataca a autonomia universitária, da qual se subsume a gestão financeira e patrimonial das instituições de ensino superior. Não por acaso há um decreto de 2010, o decreto 7233, que dispõe sobre os procedimentos orçamentários e financeiros relacionados à autonomia universitária. Isto, pois, ao promover estes cortes orçamentários, comprometendo as atividades de ensino, pesquisa e extensão e colocando em risco nossas salas de aula, nossos laboratórios, nossos centros de pesquisa de arte e cultura, nossa autonomia é afrontada, é mitigada, é reduzida a pó. Antes de ontem, foi publicado no Diário Oficial da União o Decreto 9794, o qual dispõe sobre os atos de nomeação e designação para cargos em comissão e funções de confiança, de competência originária do Presidente da República, e foi instituído o Sistema Integrado de Nomeação e Consultas, o SINC, no âmbito da administração federal. Mais um decreto, ao meu ver, inconstitucional, segundo o qual caberá à Casa Civil a nomeação ou exoneração de cargo equivalente ao nível de vice-reitor e pró-reitor, e a Secretaria de Governo, ou ao MEC, o poder de avaliar as indicações para o provimento de cargos e funções cuja competência de nomeação esteja no âmbito das instituições federais de ensino superior e também decidir pela conveniência e oportunidade administrativa quanto à liberação ou não das indicações submetidas à sua avaliação. Este decreto igualmente ataca a autonomia universitária, pois ele significa que reitores não terão mais o poder de escolha de seus pró-reitores, dos cargos de gestão da sua confiança, mas sim o poder central do governo o fará. Ou seja, o governo quer controlar, enquadrar, censurar as ciências, as artes, a tecnologia,
a cultura e o pensamento. Querem as trevas, mas nós somos a luz. E pergunto, e por que a autonomia universitária está constitucionalmente assegurada? Ela está constitucionalmente assegurada? Poderia desenhar, que nem sugere a Lígia, né? Mas é literal, a interpretação aqui é literal do dispositivo constitucional, justamente para garantir que não haverá qualquer interferência exógena na gestão intelectual e científica, financeira e patrimonial e administrativa e burocrática das universidades. Dois dos princípios mais caros ao Estado Democrático de Direito são, a um só tempo, atacados com estes decretos: o autogoverno e o republicanismo, pensados no âmbito acadêmico universitário. Outra medida inconstitucional é o decreto que extingue as funções comissionadas de coordenação e outras gratificações a professores. Vejam, todos os decretos, aliás, vejam, são todos decretos, medidas legislativas editadas pelo Poder Executivo, que, ao meu ver, excedem na forma e no conteúdo o que a própria Constituição permite ao presidente fazer. São flagrantemente inconstitucionais. Uma das trincheiras de luta, ou como vem dizendo o nosso reitor, o professor Ricardo Marcelo Fonseca, uma das trincheiras de guerrilha é a jurídica. Vamos também empreendê-la com força e sem esmorecer. Não é possível que sucumbamos a tais medidas que desafiam a nossa inteligência jurídica e que desafiam a autonomia universitária, que desafiam a história das universidades, que desafiam o nosso passado, o nosso presente e tentam aniquilar o nosso futuro. Num poema chamado Bem no Fundo, Leminski, o nosso favorito, Ricardo, diz que, no fundo, no fundo, a gente gostaria de ver nossos problemas resolvidos por decreto. Mas problemas não se resolvem por decreto. Como diz Leminski, eles têm família grande, os problemas. Se há problemas como a situação financeira atual do país, que é desfavorável, e nós todos sabemos, não parece razoável que a solução venha por decreto. Não parece razoável que o ônus deva recair sobre as políticas públicas de educação, mais especialmente as de educação superior e suas instituições, como as universidades públicas, as universidades públicas tecnológicas e os institutos federais. Esse bloqueio que foi feito e as demais medidas, não se trata de uma escolha trágica, se trata de uma escolha velhaca, e nós vamos revertê-la. Avante. Obrigado, querida professora Vera Caran. Eu sei que tem muita gente que está indo almoçar no RU antes que o RU feche. Eu só quero dizer que temos algumas falas ainda para encerrar. E eu gostaria de pedir a todos e todas que estão aqui, aqueles que estão saindo também, e que avisem todos os seus colegas, que, ao sair daqui, o que eu proponho é que todos nós possamos ir aqui no pátio da reitoria, vamos fazer um abraço simbólico na mandala, no pátio da reitoria.
Isso acho que pode demarcar, de uma maneira simbolicamente forte, esse momento importante que a gente está vivendo aqui. Eu quero chamar, para dar voz aos pesquisadores da nossa Universidade Federal do Paraná, de um modo geral, nossos pesquisadores e pesquisadoras, o querido professor Aldo Zarbim. Boa tarde a todas e a todos. Eu sei que está todo mundo com fome, eu vou ser bastante breve. E eu quero começar dizendo que existe mais uma mentira, mais uma falácia que a gente deve tentar rebater agora, que é aquela história que nós estamos ouvindo muito, que é só país rico que investe em ciência e tecnologia. Isso é de uma falsidade e de uma desonestidade intelectual absurda. O país é rico porque investiu em ciência e tecnologia. Não há outro caminho para a riqueza, para se atingir a soberania de um país, que não seja por investimento maciço, com dinheiro público, em ciência, tecnologia e educação. É preciso desmentir essa falácia que vem sendo propagada por aí. O Japão foi um país devastado por duas bombas nucleares, e em mais de 60, pouco mais de 60 anos é a potência científica, tecnológica e econômica hoje, por investimento maciço em ciência, tecnologia e educação. A Coreia era um país eminentemente agrícola nos anos 60 e é a potência científica, econômica, tecnológica hoje, por investimento maciço em ciência, tecnologia e educação. Em 2017, a China cresceu menos do que vinha crescendo. Estava crescendo algo de 12%, começou a crescer 9%. O primeiro-ministro da China foi ao Congresso e anunciou, como medida para voltar a crescer na taxa que vinha crescendo, um investimento pesado em ciência, tecnologia e inovação, mas aumentar o investimento que já havia sendo feito. Sabe por quê? Porque o comunista do FMI, comunista, tem um relatório que diz que a cada dólar investido em ciência, dólar público, investido em ciência, tecnologia e inovação, num prazo máximo de 10 anos, voltam algo entre 5 e 10 dólares. Investimento em ciência, tecnologia e educação pode dar muito mais dinheiro do que esse arrocho proposto nessa reforma da Previdência que está sendo colocada aí. Qual o motivo de o nosso país, nesse momento, estar fazendo exatamente o contrário? Não é falta de conhecimento desses dados. Certamente não é. Não é também a outra mentira que a população não apoia isso. Em 2017, o CGE divulgou uma pesquisa chamada de Percepção Pública sobre Ciência e Tecnologia para o Povo Brasileiro. E 75% da população brasileira, ao ser perguntada se, sabendo que o cobertor é curto, e investir mais dinheiro em ciência, tecnologia, inovação e educação significa tirar dinheiro de outras áreas, você acha que o governo deve aumentar, manter como está ou diminuir o investimento? 72% e alguma coisa por cento da população diz que deve aumentar o investimento. A maior parte da população brasileira tem mais interesse por ciência e tecnologia do que por esportes. Então, não é, o problema também não é o desagravo possível da população. Quando a gente vê o que está acontecendo com as universidades públicas e quando esse número que já foi dito inúmeras vezes aqui, os 95% de ciência e tecnologia que é feito aqui dentro, e desses 95%, outros 95% dentro de programas de pós-graduação, o Brasil é um país único. A ciência e tecnologia que é feita aqui é feita por alunos de pós-graduação que estão com as suas bolsas congeladas há anos. E tudo isso não vem vindo por acaso. Isso é um projétil, como bem disse o nosso poeta aqui. Isso é um projétil que está tão claro agora, tão evidente, que, na minha opinião, nós estamos passando o pior momento da história desse país desde a sua redemocratização. E agora é preciso que nós, que estamos aqui dentro, que somos atores disso, consigamos compreender da gravidade desse momento. Eu não quero, neste momento, saber como que a gente chegou até aqui. Eu quero saber como que a gente vai sair disso. Agora é hora de olhar para frente. Eu vejo nessa plateia, eu conheço de ver as pessoas chegando, eu sei que tem gente aqui de esquerda, de centro e de direita, eu sei, que estão aqui agora preocupados com a única coisa que deve ser preocupante agora, é manter
essa verdadeira instituição nacional, que são as universidades públicas. Não me importa, nesse momento, com quem a gente tem que abraçar. A gente tem que se abraçar com a imprensa. A imprensa tem que estar do nosso lado nesse momento. Os empresários têm que estar do nosso lado. Ou eles vão contratar quem daqui a pouco? Hoje saiu uma pesquisa que 88% do empresariado considera difícil encontrar mão de obra qualificada nesse país. Saiu hoje essa pesquisa. E de onde vai sair essa mão de obra qualificada? Então, qual o motivo? O que a gente está fazendo de ruim para termos nos transformado na bola da vez? Nós nos transformamos na bola da vez e as fake news correm muito mais rápido. Nós temos que entender a gravidade desse momento. A gente tem que trazer a população que já está ao nosso lado, tem que trazer cada vez mais. Nós temos que nos aliar a quem tem acesso à população. É fundamental para quem tem visão desse país, para quem gosta desse país, para quem tem um pingo de futuro para esse país, é fundamental que todos esses atores se unam, independente das suas cores políticas, das suas cores de pele, das suas cores sexuais, das suas cores de time de futebol. Porque agora o único time de futebol que interessa é esse país, porque na hora que a universidade pública for destruída, e é esse, sem dúvida nenhuma, o projeto, na hora que a universidade pública for destruída, o país vai por água abaixo. Eu quero terminar rapidamente para dizer o seguinte: eu estou há 21 anos nessa universidade, eu sou químico, eu fui presidente da Sociedade Brasileira de Química nos últimos 2 anos, e eu sei a fórmula da água. E eu estava protestando. E mais do que a fórmula da água, eu sei a massa molar da água, eu sei o ângulo de ligação da água, eu sei as diferentes formas cristalinas que a água no estado sólido, o gelo, pode adotar. Eu sei por que que água e óleo não se misturam. Eu sei a temperatura de ebulição e a temperatura de fusão da água. Eu sei as entalpias de vaporização da água, entalpia de formação da água. Eu quero continuar ensinando o que eu sei numa universidade pública. Eu quero continuar aprendendo tudo o mundo que eu ainda não sei dentro de uma universidade pública. E eu quero fazer com que o único caminho para diminuir a enorme desigualdade social que tem nesse país continue valendo, que é a universidade pública. Então, vamos acabar com minhezas. A hora é de união, de todo mundo. Depois a gente pensa no resto. Muito obrigado. Quero chamar para prestigiar todos os estudantes que vieram de fora, de Curitiba. A nossa universidade é Multicamp, a Mirella, do litoral, para fazer uma breve manifestação. Boa tarde, acho que já passou do meio-dia, né? Todo mundo com fome. Queria agradecer primeiramente o grandiosíssimo ato do reitor de ceder a fala para um estudante. Como ele trouxe anteriormente, a bateria é uma face dos estudantes, e a face que eu trago, não querendo separar em momento nenhum, mas é uma face de estudantes que estão num setor que não é de Curitiba, né? Além da gente já saber que todos esses ataques à educação são contra a pesquisa, como falaram anteriormente, com dados, senso crítico, uma educação que tenha consciência das estruturas da sociedade, a gente sabe que esse ataque vem ao tamanho que a universidade tomou, como o Ricardo falou, na questão dos campos externalizados. E esse ataque do aumento que a universidade se tomou nesses últimos tempos, ela é um ataque aos estudantes, aquele debate já conhecido, já abatido dos estudantes, filhos da classe trabalhadora. Porque a gente sabe que, por mais que ele seja abatido, que não faça sentido, estudante pobre, como eu e muitos dos que estão aqui, que são de setores externalizados, são estudantes na universidade pública, que, de fato, mostram como é a sociedade e, de fato, fazem pesquisa a partir das nossas questões, a partir das nossas realidades. Então, além de ser um ataque ao senso crítico, à pesquisa, a dólares investidos na educação, como todos sabemos, é um ataque à mudança das estruturas.
E só para a gente não esquecer disso, porque o Mano Brown, há uns 2 anos, quando subiu no Rio de Janeiro, na Lapa, para falar para as pessoas que, se a gente não sabe o que o povo está querendo, é porque a gente está descolado do povo, que a universidade não se esqueça disso nunca. Tanto nas falas dos estudantes, seja de graduação, seja de pós-graduação, seja de qual instituição for. A gente está na luta, a gente vai continuar na luta. Quero todo mundo no pátio da reitoria fazendo um abraço e depois caminhando até a São dos Andrade, como a gente combinou que ia fazer, com atos, com gritos, porque a gente sabe que não é momento de separar e não é momento de gritar com esquerda, com direita e com centro. É momento de conversa e de diálogo pacífico, mas não vamos calar em momento nenhum. A gente vai continuar na rua com muita estratégia e com muita técnica. Obrigada. Obrigado, Mirella. Obrigado a todos os estudantes do litoral que estão aqui. E eu quero agradecer, em particular, a coordenação do Fórum de Graduação e de Pós-Graduação, que abriram mão da palavra agora, nesse momento, porque o auditório está esvaziando e o nosso ato, que era previsto para durar 1 hora, ele já está, enfim, com quase 2, para que a gente não perca o timing de fazer esse simbólico abraço. Isso é uma simbologia forte, gente. Então, eu quero convidar para que a gente, ao encerrar esse ato, caminhe aqui, para o pátio da reitoria. Nós temos fotógrafos de cima que vão fazer esse registro. É um momento que está me parecendo muito importante. Eu quero agradecer a todos os estudantes, todas as estudantes, cada um dos servidores técnicos, das servidoras técnicas, dos docentes, dos pesquisadores, dos nossos diretores de setor, dos nossos pró-reitores e de toda a sociedade civil que abraça essa universidade. Vamos fazer esse abraço agora ali. Muito obrigado.